Alexandre Barbieri Costa, consultor de segurança. Ângela Maria Marques, professora. Débora Daniel de Brito e Freitas, bacharel em Direito. Elon Acácio Souza da Penha, agente de segurança legislativo. Fernando de Faria Antunes, empresário. Frederico Guzmão Chaves, administrador. Frederico Soares Gomide, advogado. Henrique Rodrigues da Cunha Lima, empresário. Hermano Braga Rodrigues, empresário. Isabela Vaz de Miranda, universitária. Jader Rodrigues Godinho, militar, capitão, Polícia Militar de Minas Gerais. João Francisco Farinas e Silva, advogado. Juliana de Almeida Barbosa, Recursos Humanos. Landenise Fabrícia Silva, advogada. Leonardo Mendes da Silva, engenheiro. Lourença Guerra e Souza, administradora. Márcio da Costa Borges, oficial judiciário. Mariana Vieira Machado Veríssimo, advogada. Paulo Roberto Gentil Alves, empresário. Paulo Irã Lopes Guimarães, publicitário. Felipe Coelho Nogueira, professor. Raquel Maria Dias, professora turismóloga. Ravi Brandão Rosa, universitário. Renato Félix Federici, militar, major da Polícia Militar de Minas Gerais. Sérgio Dolabella Dias, empresário. Virgínia Nossa Escoelho, professora, advogada. Volney Camargos, empresário. Walter Milton de Castro Leite, economista.
heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Realização Fundação Instituto Pedro Aleixo.